Restaurante Muito bom dia, Josa. senhoras e senhores. Estamos exatamente aqui. Qual o nome do restaurante, Iraí? Josa. Josa. O restaurante do Josa, né? Com o nosso amigo Irailton aqui, esse nosso amigo de infância, justamente nos convidou para almoçar, né? Então nós resolvemos aceitar, rapaz. É justamente aqui a famosíssima panelada aqui do Ceará. Pra galera aí que não conhece o Nordeste, que não conhece o Ceará, esse é um dos principais pratos servidos aqui no Ceará. Dos principais pratos típicos, né? Comidas típicas do Ceará. Tá aqui o prato do Afonso Machado. Buchada, farinha d'água, farofa de farinha d'água com arroz. Nossa amiga Irailton aqui a mesma coisa. Farofa de farinha d'água, arroz e panelada. E tá aqui mais panelada aqui para vocês observarem. Tá bom? No mais, valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. E essa panelada aqui eu vou mandar para Nanda Santos de Tudo Um Pouco, lá na cidade de Mendes, no Rio de Janeiro. Ela que é uma grande youtuber, faz lives todas as tardes e tem vídeos maravilhosos. Valeu Jesus, tchau, tchau pessoal, tá descarregando a bateria.